Pessoal, tô devendo esse vídeo aí há um tempo para alguns amigos sobre amarração de selva em coturno. Então, fiquei devendo aí para a galera, peço desculpas, eu saí de férias, viajei bastante, acabei indo um pouco para o mato e esse mês voltei a trabalhar e nas minhas folgas aí tem chovido muito. Então, aproveitando a oportunidade, essa folga, hoje é uma terça-feira, eu vim para o mato e vou tirar o atraso aí desses vídeos e saudade do mato. Eu vou usar aqui uma cordinha verde com branco para se destacar melhor, para poder ensinar. Amarração de selva eu aprendi, foi um amigo, um sargento do exército brasileiro que me ensinou. Hoje ele já deve ser tenente, provavelmente, já faz alguns anos que ele me ensinou. Ele foi guerreiro de selva aí do SIGS durante quase 10 anos. E ele, vou repassar aí o ensinamento que ele me deu sobre amarração de selva. Eu vou ensinar primeiro a fazer, depois eu explico o porquê desse tipo de amarração. Então, como eu comentei, vou usar uma cordinha aí verde para se destacar no coturno. Os cadarços aí de coturno tem geralmente aí de 1,5 metro a 2 metros de cadarço. Em alguns coturnos meus, e depende do local que eu vou, eu tenho usado paracorde. Fica aí a dica para a galera. Tenho usado paracorde no lugar de cadarço. Todo mundo sabe o porquê aí do uso do paracorde, tem infinitos fins. Então vamos lá. Eu vou pegar o primeiro buraquinho normal aqui, primeiro ilhós do coturno. Vou passar essa corda por baixo, né? E vou achar as duas pontas e deixar centralizado essa cordinha. Passando isso, o que eu vou fazer, né? Eu vou para o segundo ilhós. Vamos ver se pega aqui. Esse lado também. Vou para o segundo. Bom, agora eu vou cruzar como se fosse em X. Sempre por baixo ou por dentro, né? Não sei como que você usa o termo, ou por baixo ou por dentro, sempre por baixo. Para o outro lado. Agora o que eu vou fazer? Eu vou repetir esse processo que eu fiz aqui, não veio de voltar e fazer em X por cima. Aqui também, por cima. Vou fazer a cruzada dele de novo por baixo. Por baixo. Por baixo. Agora eu repito o processo feito aqui, por fora. E cruzo por baixo ou por dentro. Onde sempre o cruzado do cadarço vai ficar sempre por baixo. Agora repito o processo aqui por fora. E cruzo. Por baixo de novo. Deixa eu apertar. Quando você fizer essa amarração de selva, você vai perceber que você usa muito menos cadarço para fazer a amarração toda. Olha o tanto de cadarço que sobrou. Agora você encerra a amarração, dá o laço normal que você dá, sobrou muito cadarço. O que eu vou fazer? Eu vou caminhar com esse cadarço assim? Não, de jeito nenhum. Você vai prender esse cadarço por dentro do coturno. Ó. Por dentro do coturno. Eu já vi aí amigos ou soldado bizonho aí andar com o cadarço, com o laço do cadarço de fora, enroscar em touca e cair. E é muito comum. A explicação que esse meu amigo me deu sobre a amarração de selva, o porquê. Primeiro, você economiza cadarço. Se você precisar de corda, você pode cortar esse cadarço provavelmente no meio. E ainda assim você vai ficar com o coturno amarrado, sem ele ficar solto no pé para caminhar durante na selva. O cadarço, o X dele aqui, que os cruzamentos dele, não fica para fora, por cima, como esse outro meu aqui que eu deixei a amarração clássica, ó. Por incrível que pareça, eu não acreditava nele,
que você pudesse se enroscar num galho com um cadarço assim e poderia cair no meio do mato. Isso aconteceu comigo, por bizonhice não. Foi um acidente, eu estava pegando lenha, enroscou um galinho de uma árvore de um limoeiro, ele enroscou por dentro do cadarço e a hora que eu fui mudar o passo eu caí. Claro que eu não me machuquei, mas foi um tombo bonito de ver. Quem estava comigo deu bastante risada. E isso não acontece nesse sistema aqui. Por isso que ele é muito bom para você usar em selva. Ou para caminhadas aí na mata. E a gente sempre acaba se enroscando em algum lugar. E isso evita muito, muito. Quando eu faço incursão ou caminhadas longas no meio da mata, eu só uso esse padrão aqui. Beleza? Pessoal, espero que tenha ficado claro aí. É, outra característica aí muito boa é a fácil soltura dele, né? Ó. Pronto, tá sem. Beleza, galera? Um abraço.